pra cantar. Já tá bem curtinho, hein? Seguinte, agora eu quero ver muito alto, vai todo mundo pulando no chão, vai! 1, 2, 3! Mas eu não tô vendo, eu quero ver todo mundo saindo do chão e gritando muito, muito alto. 2004, final de 2003, começo de 2004, mas sofreu algumas transformações, a gente tocava só com amigos na época, aí a banda fechou mesmo há uns 2 anos. Influências, a gente, vamos supor, a gente pega influência entre a gente mesmo, porque cada um escuta uma coisa. Se for parar pelo Max, escuta Metallica, resumindo a ópera, o Xande escuta de P.O.D., que é metal, a pop, tipo Beyoncé, o Fê escuta Boys Like Girls, a moda de viola, o Lezinho escuta de Queen, a sertanejo também. E eu sou mais John Mayer, Jimmy Cullum, uma outra parada, então a gente acaba pegando influência uns dos outros mesmo. A sua carreira foi planejada? Você já predestinou, já estava predestinado, que você achou assim que já ia ser ator, ia ser também músico, ou aconteceu? Cara, eu sempre tive certeza de tudo que eu... Assim, eu sempre soube o que eu quis, assim, sabe? Mas óbvio que às vezes não acontece no tempo que você espera. No início eu pensei que ia ser fácil conquistar. Ela me mostrou o lugar onde eu sempre quis estar. Quero estar. Boa noite, galera. Nós somos a banda Outono 09, aqui no Vida Candanga. Um beijão pra vocês. Fala, galera. Aqui é o Lucas. E aqui é o Vavo. Nós somos da banda Fresno e a gente também tá aqui no Vida Candanga. Ser alguém bem melhor. Deixa eu tentar ser quem eu sou. Ganhar ou perder, tanto faz, não importa. Quero é mais ser quem eu sou. Eu sou. Como é que é o processo produtivo de vocês? Vocês estão sempre em contato?
muito trocando pra compor as músicas, as letras? Cada um, assim, todo mundo compõe na banda. Às vezes o Max tá em casa, me liga, oh, fiz um som, me manda por e-mail, que eu tô morando no Rio, né? Aí tá todo mundo em São Paulo e eu no Rio. Então é meio complicado, mas a gente sempre faz música, o Rê, o Fê. Quais são os próximos projetos do Ori, Fiuk? Os próximos projetos da Ori é CD, DVD, novo single, clipe. Show pro Brasil inteiro esse ano, é tipo, focou mesmo em show pra conhecer todo mundo, a galera do Brasil inteiro conhecer a gente também. É. Show fundamental. Assim. E a turnê é uma turnê nova, que a gente vai começar uma nova turnê daqui uns 2 meses. Só pra terminar, eu queria saber, você deixar um recado aí pros fãs da banda que estão aí fora, desesperados, esperando. Pra onde? Cadê aqui? Aonde? Aqui? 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 É. Aqui, aqui. Aí galera, a gente ama vocês demais, a gente vive por vocês e a gente tá muito feliz de estar aqui. Tomara que vocês curtam o show e não esqueçam de pedir sempre a música na rádio que a gente vai voltar muito mais rápido pra cá. Beijo pra vocês. Vocês sempre botaram nosso coração, sempre, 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 sempre. Bom, essa história é mais ou menos assim. Agora eu sei porque tudo acabou. Eu sei que eu quero, de nada adiantou fugir. Eu tento entender. Agora eu sei que posso te fazer pensar, dizendo coisas que você gostava de escutar. E eu que pensei. Vai, eu quero ouvir só na voz de vocês. Canta muito alto, vai! Faz força pra viver.